Vamos escalar a equipe do São José para você. Você percebe aí o Douglinhas, o Douglas Navas é o treinador. Tem Matheus, goleiro, veste a 12. Vandinho, 13. Joãozinho, 88. Felipe, 18. E Pelé, 17. Lembrando que hoje é aniversário do rei do futebol, Pelé. Rei do futebol, Pelé. E 81 também anos. Aproveitar e mandar um beijo grande pra minha filha, que também é aniversário dela hoje, Ana Carolina. Um beijo grande, papai te ama. Aninha. Uma equipe bastante entrosada do Douglinhas pra iniciar a partida. Maravilha. Esta é a equipe comandada pelo técnico Douglinhas, o Douglas Navas, do outro lado, vem time forte também. Vem a equipe do Marechal, hein? Marechal comandado pelo treinador o Beto. Obina, goleiro, tem a número 98 nas costas. Biro 8, G77, Sidney 33 e Malcom, veste a 96. Bom time comandado pelo Beto também, Paulinho. Exatamente, uma equipe que joga bastante tempo juntos também, né? A gente vê o Sidney, às vezes tem uma troca com o Sidney, mas Malcom, G e o Biro são jogadores que já estão jogando juntos há muito tempo, né? E Obina, a gente vai ver bastante essa troca Obina-Índio durante o jogo. Uma equipe bastante entrosada do técnico Beto também para o jogo de hoje. Um minuto de silêncio executado. Aquela pergunta antes da bola rolar. Paulinho, vamos lá. Tem favorito para o jogo, Paulinho? Bastante equilibrado o jogo, Capela. Mas como eu falei, a equipe do São José já é uma equipe que está junta há mais de um ano, né? Bastante entrosada. Então, bastante equilíbrio, mas com certo favoritismo para a equipe do São José. Rola a bola. Ela começa a procurar o caminho do gol no Ginásio Tênis Clube em São José, no Vale do Paraíba. Oitavas de final da LNF 2021. É só o primeiro jogo. É só o comecinho da emoção para você que nos acompanha na N-Sports. Pro Biro. E é o Biro, trabalhando com a canhotinha. Mais uma vez, bater a carteira dele. São 3 contra 2. Pode ser uma grande chance. A bola voltou pro Vandinho. O chute foi travado na hora H. E tentou partir para um rápido contra-ataque. Não teve posse de bola para ali o G. Numa falha de saída de jogo, tava no 3 contra 2, hein? De novo com o Vandinho. Deu a rolada, cabe o chute, pegou mal na bola, reposição e agora cai na quadra de jogo Obina. Contra-ataque novamente, o time do São José, bola foi rolada, chegou bem demais a marcação agora o G. Aí o Sidney tentou a canetinha onde não podia, vai sair o gol, chute travado em cima do lance, os jogadores pedem pênalti. E aí uma falta perigosa a favor do time da casa, vem o São José na bola parada, Pelé vem na roladinha, só saiu, vem pedrada. Yuri só rolou, chute, defesaça do Obina. Ele tá aprontando de novo, um grande abraço pro Patinho aí do Minuto Futsal. Monstro Minuto Futsal, olha aí, a bola rolada, finalização do Malcom! Gol do Marechal! É do pivô, é do cara, é do matador, é de Malcom 96. Olha só a movimentação, ele saiu da segunda trave, ninguém acompanhou, ele chegou no meio livre de marcação para fazer o primeiro. Bate no peito, vibra, jogada inteligente, jogada frenética do Marechal. Muito bons passadores e o Índio é um jogador de linha. Olha aí essa jogada, finalização do Dixon. Gol do Marechal! É dele, é dele, é de Dixon, camisa 20! O Paulinho cantou a pedra, ele falou antes, você fica com mais superioridade numérica. E aí o que que acontece? Contra-ataque 2 contra 1, o Índio só rolou, o Dixon enfia o pé da bola para fazer mais um na Liga Nacional de Futsal 2021, amplia o Marechal, 2, São José, 0! Novamente trabalhando com o Yuri, tentou escapar da marcação, bola rolada, tentou o calcanhar, se ele tivesse rolado, estava livre de marcação para ali o Yuri. A gente vê o Marechal, né, na segurança total, não se arriscando. Aí outra vez finalização do Minizinho, boa defesa para ali do Índio. E na camisa 98, mais um lateral a favor do time do São José, time do Vale do Paraíba com muita dificuldade na primeira etapa. Menos de um minuto para terminar, o tempo deu uma birutada, mas é menos de um minuto para terminar. Matheus. Já tá na quadra ofensiva, outra vez o Didi tá sem goleiro agora, hein? Vai pro entre aspas tudo ou nada na reta final da primeira etapa. Você vê que não tem pressa o time do São José, vai ter que ter paciência agora. Vandinho. Matheus, trabalhando com a canhota, de novo com o Vandinho. Felipe na movimentação, bola aberta pela ala direita. Vandinho tem que trabalhar rapidinho, hein? Menos de 30 segundos pra terminar. Novamente pela ala esquerda, vai trabalhando
com o Matheus, volta com o Vandinho. Você vê o trabalho de paciência que tem a equipe do São José. E como marca bem, como é organizado esse time do Marechal, é impressionante. Taticamente fazendo uma postura irretocável na primeira etapa. Joãozinho, bola rolada. Matheus, é daí mesmo, chute na segunda trave, perdeu o gol! Encaixou a jogada. Ela entrou, demorou, mas entrou. E aí o Xuxa, ó, você vai conferir, pegou de tornozelo na bola, Xuxa. Fez tudo errado, Xuxa. Muito bem, vamos para o segundo tempo, vamos para a emoção. Por enquanto, o Marechal vai vencendo por 2-0. Você vai se ligando conosco aqui pela N-Sports. É a movimentação dos jogadores na quadra de jogo. Inicialmente, o PLM parece que tomou ali um pisão. Será que o Mendonça que entrou para essa jogadinha? Vamos acompanhar, já já ele aparece na tela aí. A bola vem rolada, chute com a perna esquerda. Chegou travando por baixo. E entrou o Xuxa, hein? Para pegar essa bola com a perna esquerda. Se jogou na bola o Bruno. Você vai ver de novo aí, ó, Bruno. Ele se lança na bola, pegou bem no tornozelo dele, hein? Que jogada. Se dá o break na marcação, ele passa batido. É a equipe do São José pressionando o tempo inteiro para... Ó, o Matheus. Vamos ver o Vandinho. Chute, a bola entrou! Gol! Vandinho, enfio pela bola, camisa 13. Tive a impressão de desvio do Alisson, hein? Vamos ver de novo aí. Pedrada do Vandinho, desvio do Alisson. É gol de Alisson. Camisa 8, coloca lá dentro. Diminui o time da casa. O São José foi pra cima. Alisson, camisa 8, faz São José 1, Marechal 2. Novo escanteio, você vê aí a movimentação dos jogadores na quadra. É o Vandinho quem toma a posição. Toda a pressão também do staff que fica lá atrás. Bola erguida, vem o chute do Bob. Defesa no rebote para fazer o tapa! Gol! Do São José! Bob! É! De Jonathan Bob, camisa 5. Tentou na primeira, tentou na segunda e na segunda rolou. Na segunda rolou, tapa na bola para empatar o jogo. Na emoção, na disposição, na determinação, na garra, na raça, na técnica. Foi para cima o São José, empata o jogo. Alisson puxou para a perna boa, o chute, golaço! Golaço! Que pedrada do Alisson! Golaço do São José para virar o jogo! Uma verdadeira pedrada, você tá vendo de novo aí? Uma castanhada do Alisson no meio da estrada! Pra virar o jogo, na reta final da partida, o time da casa vira, que golaço do Alisson! Transição, G, só saiu pro Malcom, marcação individual, tá o Alisson, bola rolada pra Nairton, bom passe, profundidade pro G, se rolar, saiu o gol, furou, batida, defesaça do Matheus!